vai ter que fazer o clutch. Não tá muito fácil não. Ai, merda. É o clutch, é o mini clutch. E o Nilva? Lisa dele. Ah, como assim? Não. Quem sobe cai. Quem sobe cai, papai. Nice. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 35%. E agora, rapaziada, o cupom não dá mais 35% de bônus. Só trabalhamos com 50%, ou seja, depositou 100, ganha 150, depositou 200, ganha 300, depositou 300, ganha 450, e assim vai. CSGO.net. Link na descrição. E nesse mês, eu estarei sorteando uma Talon Knife Slaughter de R$4.000 para usuários do cupom DOG. Formulário na descrição. I'm just lost in this moment. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. E mano, esse começo aí já foi pra indicar pra vocês o quão épico esse vídeo é. Basicamente, não. Nós, né, os bonecos, os agentes, não estamos pequenos. Na real, estamos do mesmo tamanho. Acontece que a Mirage cresceu. A gente, mano, pegou a Mirage e expandiu ao máximo. Na real, não foi eu, nem a minha equipe. É uma parte de comunidade, mas eu achei interessantíssimo trazer um competitivo dessa Mirage no canal. Obviamente que já que tudo é muito grande, né? Já que ela cresceu e junto com o mapa, todos os aspectos, todos os detalhes, tudo cresceu na mesma escala, pra não ficar morrendo de altura, o mapa disponibiliza paraquedas na base. Então você sai da base e pega um paraquedas. Se não pegar o paraquedas, já era. E a minha equipe, né, a equipe do ZK Servidores, configurou o servidor para todo mundo spawnar com uma Bump Mine, que é aquela granada que piu, te joga. Enfim, deixe muito like nesse vídeo, por favor. Essa parada você não viu em nenhum outro lugar. Então deixa muito like, porque com 10 mil likes eu posso trazer a Inferno Gigante, a Cache, o Train, todos os outros mapas do CS, a Dust. E eu posso trazer também um mapa pequeno. E aí todo mundo parece ser gigante, tá ligado? É nóis, rapazes, vamos pra cima. Vai ser engraçado, vai ser bem engraçado. Partiu, rapaziada. Flata pronto. Nasci preparado, irmão. Polex. Mano, a parte das palavras do Flávio, esquece, vambora. Ó, tem que pegar ali o paraquedas e o... Não precisa pegar a outra parada que é tipo um auxílio de pulo, tá ligado? Mas o paraquedas, mano, é quase obrigatório. Só tem um grande problema. Como é que ativa o paraquedas quando eu estiver caindo? Espaço. Segura o espaço, tá, segura o espaço. Qual que é espaço mesmo? Ih, rapaz. Vamos palácio, todo mundo? E cair de paraquedas, vamos cair de paraquedas. E cair de paraquedas, exatamente, mano. Caraca, genial, mano, genial. O problema é que não tem mapa, mano. Ai, não tem problema, relaxa. Não. A gente sabe a mirei de cor. Ó, tamo em janeiro. Março a gente chega lá no bombeado, tá ligado? Eu vou pra bomba mais também. Tem um embaixo da cabecinha. Meu Deus. Mano, eu tava sem paraquedas, se pá, velho. Que da hora. Toma. Já foi o moleque, né? Tem um sanduba. Sanduba. Pegaram sanduíche. Tem cabecinha. Eu vou pegar o cabeça. Nossa, você tá morrendo de queda. Ai, eu não tenho paraquedas, mano. Eu esqueci o paraquedas. Jungle. Calma. Peguei, boa. Era o Paulinho. Boa. Jungle também, o Felipeira. Mano, quem? Não sei, não faço ideia. Não sei, só sei que foi assim. Mano, quase, ó, eu vou jogar com arma de scope, viado. Eu acho que é o esquema, mano. Eu também acho que é um pouco mais OP, peguei o SG. Arma de scope. Boa, mano, mandaram muito. Ah, oh. O Felipeira não comprou paraquedas também. Mano, meu paraquedas não tá funcionando, eu tenho certeza. Eu não consigo sair daqui. Sai. Ai. Mano, que da hora isso. Eu devia estar gravando sua visão agora, cachorro. Não, velho. Ó. Ó. Azul, você tá com a bomba? Vem B. Tá todo mundo lá. Todo mundo lá. Você tá pressionando o R, Ed? Pressionar é. Aí ele começa a carregar, tá ligado? É. Tá, eu não sei como abre o paraquedas, mano. Mano, essa é espaço, essa aperta espaço de... Nossa! Ah. Que é outra? Paulinho tomou, mano. E me deu uma agressão, mano. Calma, relaxa. Aqui. Calma, pega, aí em cima. Boa. Ó, rapaziada, todo mundo tapete, mano. Vamos plantar essa bomba B, fechou? E eu esqueci meu paraquedas na base, mas não tem problema, não vou precisar. Nossa, me quebrei inteiro. Fiz uma flash bomba. Eu vou pular, eu acho que não vai tomar muito dano. Tem a flash. Não vai o caramba. E eu esqueci meu paraquedas na base, mas não tem problema, não vou precisar. Errou. Peguei um L.
Vem, time. Vem pro tapete. Boa, cachorro. Jogou muito, tomou mano. Tomou de maroto. O ratinho, velho. A flechazinha. Pega ele. Oi. Fulo. Você é louco. Eu tô de Alp, cara. O que será que eu faço? Pô, Ria, tem muito cara jogando da A, velho. Eu vou ver o que falar. Você também tô de AW. Acho que eu pego um. Eu tô indo pelo meio, então. Tá. Tem bug A. Tem A. Pera aí, eu vou cravar a liga. Ó, oh, os caras estão abrindo já. Não vi nada cabecinha. Vou plantar A mesmo, rapaziada. Alguém smoke aí o bomb. Ah, firmeza. Nossa, esse mini smoke. Oh, smoke. Nossa. Calma, seu Fallen. Eu tô cravado cabeça. Calma. Manda, me deixa com esse cara, hein? Relaxa, eu vou bangar. Eu vou bangar, Ria. Banguei uma pra cima. Ai, tá aqui. Aqui é peguei, onde? Peguei nice. O Felipeira. Mais você. Nice. E o outro? Tem mais um, tá? Pois é, não sei. Eu vou dar uma procurada, Real, usar a Bump Mine. Eu vou bangar a liga. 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 Aqui ele foi pra direita, ele foi pra direita. Pega ele na faca, vai na faca. Vai, Ria, usa a Bump Mine. Calma aí. Ai! Você tem paraquedas, né? Nice. Pega ele. Chama, ah, papai! Valeu. Será que realmente o mapa é gigante ou nós estamos pequenos? Então, eu tô pensando muito nisso, mano. Sério, eu mano, acho que é um mapa grande. Eu tenho certeza que o mapa tá grande, tá ligado? Porque, tipo assim, a gente perdeu a proporção de flash, a smoke tá pequenininha. Ah, verdade. Entendeu? Tá bizarro, mano. Pior que é verdade. E, rapaziada, eu conheço o mapa também, que é a Mirage, porém, ela é mini. Dá a impressão que estaremos gigantes. Se esse vídeo bater 10 mil likes, eu posto o comp com todo mundo gigante, tá ligado? Isso aí é genial, isso aí eu quero participar também, hein? Mano, tá. Deve chamado. Ó! Ó! Ô, o Felipeira tá sempre jungle. Tá bomb! Peguei jungle! Peguei. Passa. Mano, tô jungle. Mano, alguém voou. Tá no ar. Mano, não dá pra acertar no ar, velho. Outra minha mini smoke aqui, ó. Pior que, pelo tamanho deles, também protege, velho. Então, é só o Felipe. Ele vai tentar dar um ninja defuse, tá? Só pra avisar. Sai, muito baixo. Tá na liga, confia. Peguei, nossa, boa. Maldão do cachorro 33. Olha, não queria falar nada, mas Alp é o esquema, rapaziada. Eu vou trocar por uma teco, mano. Rapaziada, rush B. Nossa, é o rush B. O Chico com a faca na mão, hein? Ó, já planta pro L aí, quem for o bomb. Entramos no bomb clear. Ian, cap é bomb? Como, velho? Impossível, vai ter que dar, mano. Ah, é verdade. Pé quíntuplo aqui pra dar certo. Eu vou tentar molotovar lá na porta do mercado, mano. Nossa. Ué? Cara, acho que vai ter L, hein? Vai ter L. Eu vou cravar. Boa. Ixi. Tem mais um L? Tem mais um L? Quer flash? Uhum. Eu tenho não, flash, não, tô já cravado. Tá. Tomei. Vou indo lá que eu vou pegar o paraquedas. Eu vou atrasar do liga, fechou? Beleza, bora. Eu vou atrasar de um liga. Vai fazer o lurker, né? Esquema. O mini lurker. O mini lurker, exatamente. Tudo mini. Esse vídeo, inclusive, combina muito com o Paulo, tá ligado? É. Que isso, Flash? Taps, viu? O Flash já tá abrindo o bomb ali, level 20. Mini taps. Mini entry fragger. Dentro da caixa. Dentro da caixa. Morri. Em cima do Liga, galera. Entrei na liga. Calma aí. Ria, vai ter que fazer o clutch. Não tá muito fácil não, mano. Ai, merda. É o clutch do... É o mini clutch. Meu Nilva. Lisa dele. Ah, como assim? Felipeira. Não. Quem sobe cai, papai. Ai, sim, cai, papai. Mano. Confia, mano. Ai, não peguei paraquedas. Nem eu esqueci. Nem eu que não. Tá todo mundo meio de queda. Eu que não vou voltar esses 30 km aqui. Vou smocar o mapa pra passar L aqui, velho. Tenta aí smocar então. Boa smoke, cachorro. Morri! Ah, não. Rapaziada, vamos fazer uma jogada diferente? Qual você quer fazer? Ó, todo mundo vai pro meio, mas não dá cara, tá ligado? Só pega um paraquedas. Peguem paraquedas, aí tipo, todo mundo vai ter uma bump mine. A gente vai, todo mundo, abrir meio com uma bump mine, tá ligado? Ó, todo mundo agora... aqui, ó. Calma aí. No já. Todo mundo colocou a sua? Um,
Calma. Pode colocar, vai. Boom. Eita, valeu. Não, 47, não, olha. Velho. Tem janela. Tem janela, tem janela. Tem janela. Lá vai minha mini molotov. Ai, liga. Ai, eu tô mantendo. Olha o Rian, olha o Rian. Deixa eu ver se tem no rato. Não. Olha o Izzy, até que eu vou meter. Que isso, caiu dois bombas, eles passaram por cima. Já pega, peguei. Boa. Peguei. Eu vou plantar. Tô me dando jungle, dois jungle. Mais um jungle. Tira a cara, galera. Toma. Vai morrer quente. Toma. O quê? Também não entendi. Quem pegou essa bala? 3, 2, 1, atira. Nice. E aí, qual mesmo? Eu vou abrir meio. Tá, o Blip tá sempre no meio, cuidado, cara, tá de sniper. Sniper? Nem vale a pena bump mine às vezes, então. Então, mas eu acho que vale, sabe por quê? Porque você ativa o paraquedas só quando você realmente for cair no chão. Ah, entendi isso daí. Janelão. Tempera! Peguei. Aí eu vou lá do Polex e acontece isso, mano. Tô ficando nervoso! Fica ali, Ria, marotado no ninja, tá ligado? Tá. Mano, caraca, será que tem como entrar aqui? Não, eu já tentei. É o sonho. Aqui mesmo. Vem de bump mine, Rian, se você for dar o retake, não esquece. Pode ser fake. Não, não chega nunca. C4 lá, C4B, C4B. Tá, bom, então. Mano, menos 70 aí dentro do bomb. Eu vou partir pro L, Polex. Beleza. Esperando. Já tô dando retake. Relaxa, mais uma hora eu tô aí. Onde é que tá o último? Tá. É o Felipe, é não. Forest, lá em cima. Lá em cima não, lá embaixo, no Forest. Tá atrás. Tá te comendo, boa. Consegui. Ó, olha isso. Tem caverna, rapaziada. Tem caverna. Peguei uma caverna. Tem um teto. Boa. Já. Eu não sei o que esse cara vai fazer Tetris, mano. Nossa, tomei. Ô, Ria, são dois Tetris, tá? Tá massa. Linda. Nossa, jogou, hein? O que ferra é esse aí, paraquedas. Eu que não vou pro ar. Nice. Boa. Aí, mano, aí tem que confiar no pai, tá ligado? Vai que eu te baito. Rapaziada, não, confia em mim. Pode ir geral pra B, confia. Faz stack B lá, deixa só o pai na... Peguei um L. Mais um L, vou morrer. Matei. Boa. Boa. É só o Paulinho, e ele é safado, só pra avisar. Ó, se ele for aí é faca, Ria, você tá morotado. Se ele for aí é faca. Ah, mas até eu chegar nele, meu Deus do céu. É, pior. Ele tá liga, morri. Deixa ele passar liga, deixa ele entrar, Flá. Confia. Nossa, ele me acertou um tiro. Relaxa. Ai. Será que ele vai ver? Quero ver sua tela. Ele vai vir, eu acho. Nice. Pode deixar o pai de novo na rapaziada. Gera. Vai geral aí, vai geral pra B. Mano, imagina um Major assim. Isso é engraçado, velho. Boa. Você marotou, Rian? Não, mas os caras são bons demais. Vou marotar agora. Nossa senhora. Nossa, já chegou, Rian. Já chegou uma galera. Eu tô vendo voar. Tá cabecinha. Pega comigo, cabecinha. É o último. Ah, mano. Suave, tá ligado? Só que, pelo amor de Deus, mano. Coloquei o Paulinho Felipe no time pra equilibrar. Mudou muito. Eu tô brincando, mas é isso aí, rapaziada. É aquilo que eu falei, mano. Muito like nesse vídeo. Eu posso trazer outros mapas gigantes. Trazer uma Inferno gigante, uma Cache gigante. Não sei, qualquer outro mapa. E eu posso trazer também o mapa reduzido. E aí dá a impressão que nós, players, somos gigantes, tá ligado? Se inscreva no canal, só lembrando que posto todos os dias 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho. É nóis, guys. Muito obrigado por estar no final. Valeu, Flá. Valeu, Polex. É nóis, irmão. Valeu também, Felipe e Paulinho aí, mano. Nice play. Tamo junto. É isso, valeu, guys. Valeu. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo de Cachorro 1337. Fá.